base da Guarda Municipal, bem do lado da estação. Aqui o centro de Osasco, ele é bem conhecido pelos seus lanches de cachorro quente. E aqui é o shopping Osasco. Boa tarde. Hoje é dia 9 de dezembro de 2025. Estou aqui na cidade de Osasco, na estação Osasco. Tempo cinza. Começou com uma garoinha. Agora que eu cheguei aqui, começou a chover. Mas eu vou tentar gravar alguma coisa aqui pra vocês aqui no centro de Osasco. Tentar mostrar alguma coisa aqui no calçadão. Eu não conheço muito aqui, mas vamos explorar aqui e tentar mostrar alguma coisa pra vocês. Espero que o tempo colabore, né? Mas vamos que vamos nessa caminhada aí. Aqui, ó, a linha 8 vai até Itapevi. Liga a linha 9 que vai pra Varginha também, Zona Sul. Aqui, ó, tem a base da Guarda Municipal, bem do lado da estação. Bom, tá chovendo aqui, eu vou andar pelo calçadão e colocar uma cobertura aqui, ó. Tem bem uns 20 anos que eu não venho pra cá. E antigamente não tinha essa cobertura aqui no calçadão.
Aqui o centro de Osasco, ele é bem conhecido pelos seus lanches de cachorro quente. Aqui em frente tem o shopping também, o Shopping Osasco. Aqui também é um shoppingzinho, shopping galeria. Esse eu não conheço, eu nunca entrei. R$15 é o almoço. Temos prato feito, serve e serve. Onde você já foi? Aqui é o shopping Osasco. Osasco Plaza Shopping. Ainda bem que não tava, né?
Tem muito mesmo, muitos carrinhos de hot dog, pessoal. E bom, viu? Tem muitos anos que eu não venho aqui. Lembra que vocês ficaram lá? Legal, bacana. Onde é que ela? Subindo lá em cima, sai na Avenida dos Autonomistas. Mas eu acho que eu não vou até lá não por conta da chuva. Aqui é a Avenida Marechal Rondon.
Queria aqui na rua São Luís. Chovendo pra valer, ó. Olha as costas, pessoal. Amigão. Aonde que você quer colocar?
Valeu. O vídeo era esse aí, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário. E até o próximo vídeo. Fui!